Oi, gente, já é dia seguinte por aqui. Eu acabei que macei tudo o que eu queria e ficou ótimo. É claro que ainda não tá pronto. Tem algumas partes que eu preciso lixar, deixar bem niveladinho e retocar tinta. Mas isso eu não vou fazer hoje. O foco hoje é decorar esse canto aqui, que eu tô bem ansiosa para ver o resultado final e como é que vai ficar. Então, eu arranquei, né? Como vocês viram, eu tirei aquelas madeiras. É claro que saiu um pouquinho da tinta. Aí eu amassei, dei uma lixadinha e aqui eu dei uma retocada na tinta porque é o espaço que eu já vou decorar. Eu ia deixar esse meu suporte aqui para casaco, mas eu acho que não vai ficar legal. E até porque ele é muito útil, só que aqui não vão mais ficar os casacos porque me incomoda quando eu chegar ali e ver os casacos, né? Que nem eu já falei para vocês. Então eu acho que eu vou tirar ele daqui, ele vai ser colocado em outro lugar. É, mas depois, né, quando eu começar a mexer naquele espaço ali, que vai ser aqui na sala do outro lado dessa parede, que assim eu não vou ver os casacos no inverno quando eu chego em casa. O certo seria aqui, mas o ideal seria dentro de um armário, e eu não quero o armário aqui. Então eu vou mudar ele para lá e vou criar um cantinho ali bem bacana mais para frente. Então eu vou tirar e vou colocar outra peça linda, única que eu achei por R$ 7,50 num mercadinho do usado. Eu vou tirar esse agora para colocar outra peça aqui. Acredito que vou ter que furar porque os furos que eu tenho aqui não vai dar certo. E os projetos são assim, você vai mudando conforme você vê que é necessário e adaptando. Quando eu criei isso aqui, eu achei que iria ficar bem bonito, bem bacana, mas eu percebi que não, porque o banco que estava aqui ficou muito alto para os meninos. E aí a vista dos casacos, quando eu abro a porta, começou a me incomodar. Aí é por isso que eu parei com o projeto, nem dei sequência. Agora eu vou tirar esse, vou ter que fechar os buracos, mas faz parte. Mas eu vou deixar aqui. E sempre que eu vou tirar uma bucha, eu coloco de volta um pouco do parafuso e puxo com alicate ou com o próprio parafuso, que daí eu tiro a bucha inteira e passo um, eu coloco massa para fechar o buraquinho. Vamos ver se eu vou conseguir tirar essa com tanta facilidade. Essa ficou bem colocada. Não vou conseguir sem tirar, sem estragar a parede, eu acho. Eu vou amassar mesmo assim e vou deixar a bucha ali, porque é capaz de eu arrancar um pedaço da parede. Aí eu encontrei essa peça linda, lindíssima. É um toque farmhouse, mas com esses detalhes mais gasto aqui. E eu achei bem bacana essa peça. Ela tava lá por R$ 17,50, mas acabamos trazendo por R$ 7,50. Não acredito que eu vou colocar aqui. Mas antes de eu colocar essa peça, eu vou ter que colocar o armário aqui para medir o abajur que vai ficar aqui. Outra peça que eu encontrei no mesmo brechó que eu achei esse aqui, por 10 euros. Então eu vou colocar o armário, colocar o abajur para eu testar a altura e a distância para ficar bem legal, né? Bem centralizado. E o armário é igual ao outro, só que eu inverti. O outro que eu pintei, eu coloquei para lá e esse para cá, por causa da falha que tem aqui embaixo, né? Da umidade que pegou. E aí me incomodava ver ali. E o abajur também é uma peça única, diferentona, do jeito que eu gosto, na altura que eu queria. Aqui estava bem sujo, aí eu passei esgraçador e limpou. Eu não vou trocar essa cúpula tão já, porque ela tem história, né? Claro que ela não está intacta,
tem algumas manchinhas, mas isso não me incomoda. Foi isso que me chamou a atenção nela. E eu queria algo mais alto, maior aqui, que fosse bem diferente. E as peças que eu procurava que fosse de porcelana aqui, era tudo a média de 80 euros, na Amazon. E aí fomos lá dar uma olhada, eu achei esse aqui por 10 euros. Claro que eu ia trazer, né? É óbvio. E já veio com a lâmpada e tudo, e funciona. A única coisa que eu não curti aqui é que, como a tomada ficou lá atrás, então o armário não vai ficar bem encostado na parede como eu gostaria. Mas faz parte. Então é aqui que ele vai ficar, essa é a posição, a distância aqui. E agora eu vou posicionar os ganchos aqui, né, para ver aonde é o que eu tenho que furar. Olha que luz bonita que fica. Eu acredito que é aqui assim mais ou menos que eu vou colocar. Uma pena que o Léo não tá para ele me ajudar a ver a distância, mas acho que é aqui mesmo. Não quero muito para cima, mas também nem muito para baixo. O problema vai ser eu. Deixa eu ver aqui. Três dedos. Eu marcar aqui atrás, onde tem que furar. Deixa eu ver se eu marco com. Eu vou colocar um gabarito de fita aqui atrás e eu marco ali na parede. É difícil marcar, né, essas coisas para furar. Aí o modo mais fácil e simples que eu acho é pegar uma fita, colocar aqui. Aí eu marco. Acho que eu tenho que pegar minha caneta permanente. Aí eu marco aqui na fita e transfiro para a parede. Assim eu vou acertar ao fazer o furo e vai ficar nivelado. Mais ou menos eu já medi aqui onde eu quero. Mas aqui já ficou mais pra cima. Agora eu vou pegar e vou colocar o meu prumo aqui. Ok. Essas coisas bem ruim colocar sozinho, mas não tem outro jeito. Essa é a altura que vai ficar. Agora eu vou tirar a fita. E transferir para cá para eu furar.
Essa fita aqui tem que baixar mais. Ali. Agora eu furo e penduro. Pronto, furado. Agora vamos ver se deu certo. Acho que não ficou torto. Deixa eu ver. Ficou no prumo. Certinho. Já vou. Espeta, tá? Já vou lá. Bom, já passei um paninho para tirar a poeirinha que cai e gostei, ficou bem bom porque eles combinam. Esse, né, tem história e essa peça aqui também. Então ficou ótimo. Agora eu vou colocar mais um que eu tinha pensado para cá, vamos ver se vai ficar bom. Vou colocar essa bandeja aqui porque ela combina com essa parte aqui do abajur. Então aqui vai ficar quase que, né? Três itens que eu encontrei no mercadinho de usado: a bandeja, o abajur e os nossos ganchos ali, que eu amei essa peça. Aí, para decorar, eu vou colocar esse vasinho com essas plantinhas verdes, né? Esse ramo de flores verdes que veio. Vai ficar aqui por enquanto, não sei se vai ser assim sempre, né? Vocês sabem que eu mudo. Aqui. Aquele meu suporte para colocar essência aqui, acender uma velinha, só que eu esqueci de comprar a velinha. E essa aqui é a vela perfumada, maravilhosa. Vou deixar fechadinha. Também fica aqui, ó. Aqui já tem um quarteto, né? Vou colocar mais uma peça. Ó, já tá ótimo assim. Podia parar por aqui, mas eu quero colocar mais um acessório para vamos ver se vai ficar bom. Senão eu tiro. Apaguei a luz do abajur para ficar um pouco melhor para vocês verem, senão fica escuro aqui. Então, esse aqui é aquele vasinho que ficou na cozinha, depois veio para ali, que agora eu decidi colocar aqui com aquelas plantinhas verdes, que são eucalipto e mais uma outra planta. Aí, o meu porta-essência, tem que pôr uma velinha aqui embaixo, mas eu esqueci de comprar. A velinha perfumada, que é uma delícia. Ó, já estaria ótimo, mas eu vou colocar mais essa peça aqui, né? Que é essa anotação. Ó, pode ver que cinco elementos ficam bons, quatro elementos também, porque você sempre tem que contar com a bandeja. Mas eu vou deixar esse aqui e vamos ver de longe. É, fica ótimo. Então, vou manter assim por hora. E agora eu vou testar esse aqui. Vamos ver se vai ficar bom. É, mas não sei se eu gostei. Não combinou. Então, tiraremos. Só aquela peça ali é muito bonita. Então, eu acho que é assim que eu vou deixar. Não vou acrescentar mais nada. Então, ficou ótimo esse canto. É, eu não vou adicionar nada aqui porque a beleza é essa peça. Talvez, né, mais para frente, algum
algum acessório pequeno, né, piculino, que eu já estou acostumando a falar mais italiano do que português aqui. Aí eu coloco alguma coisa aqui, mas ficou ótimo. Eu vou testar outro vaso de planta aqui para nós ver. Mas eu acredito que ele não vai combinar por causa da cor. Mas vamos testar. Até para eu mostrar para vocês que teste é sempre bom fazer para a gente descobrir o que funciona e o que não funciona. Ó, podem ver que esse não fica bacana. Por quê? O que vocês acham que ele não fica bom? Por dois motivos. Ele compete na altura aqui com o abajur e ele bate aqui nessa peça, que também é uma peça decorativa. Então ele não cabe aqui e não combina com o contexto. Aí, se eu tirar esse alto e colocar esse baixinho, olha como muda muito. Esse fica perfeito. As alturas funcionam super bem entre elas e é mais delicado, mais simples para combinar com essa parte aqui, que é mais simples, que se tem esse toque rústico e fica perfeito daí dessa forma. Agora eu vou acender a luz aqui para nós ver o contraste. Olha como fica legal. Olha só como fica bem bacana. Eu arrumei a luz ali para vocês, que a partir do momento em que eu acendo uma luz, estoura aí na câmera para vocês. Aí eu configurei ali, agora fica bom para vocês verem o contexto. Gostaria que vocês vissem da mesma forma que eu vejo aqui pessoalmente. Aí pela câmera, por causa da luz, vocês veem um contraste. E eu aqui, vendo daqui, eu vejo outro contraste. Olha só que bacana que ficou mais um cantinho aqui em casa. Simples, com coisas que eu já tinha, né? Reaproveitando o móvel, indo no mercadinho de usado e tendo um bom olho para escolher peças, né? Esse aqui é do mercadinho, abajur, aquele ali. Esse aqui é novo, mas eu paguei baratinho. Essas, é tudo barato. Aqui, se for contar com a tinta, os puxadores, os pés, dá o quê? Nem 50 € para decorar esse canto aqui. É, uns 40 € eu gastei para decorar esse cantinho aqui. Isso, claro, porque eu tenho um móvel. Se não tivesse aí, sim, o custo seria, passaria de 100 € para adquirir um móvel. Amei o resultado. Era assim que eu queria, algo simples que combinasse com aquele canto de lá, porque aqui, como é um espaço só, então os armários são iguais. E aquele canto também tem um toque mais rústico por causa daquele armário ali que tem. E eu queria continuar com a mesma pegada aqui nesse canto. Gostei bastante do resultado. Já passei massinha nos buracos, mas agora eu tenho que deixar secar para pintar, para lixar e depois pintar. Vamos ver se não vai ficar aparecendo a bucha, porque não consegui tirar. Ela tá bem presa ali e se eu puxar vai arrancar pedaço da parede, e eu não quero. Então, deixa assim. Aí, quando eu pincelar ali a tinta, eu mostro para vocês como é que ficou o resultado. Mas eu amei esse espaço. Eu nem tinha pensado desse jeito. Ontem eu fiz o teste com as coisas, mas era em outro formato. Aí, hoje, para gravar o vídeo para vocês, eu mudei. Não tinha essa peça, né? Como vocês viram, eu coloquei agora com vocês. Nem tinha pensado nela aqui. Pensei hoje de manhã. Porque a ideia era colocar atrás da porta ali no outro cantinho que eu vou transformar também. Mas acabou que eu decidi colocar aqui e ficou ótimo. Adorei. Esse aqui é o interruptor lá da sala. Então aqui os interruptores ficam todos no corredor. Todos. Da sala, da cozinha, dos quartos, do banheiro. Todos os interruptores das luzes centrais ficam aqui no corredor. E aí eu vou distribuindo luzes intermediárias, né? Pontos de luz, que nem esse aqui. Esse amarelinho aqui, quente, lá na cozinha com o LED, os abajures nos quartos, e aí vai dando esse contraste, esse toque de luz, já que aqui a gente só tem luz central no teto. Eu ainda não comprei os pendentes para colocar aqui, porque eu nem fui atrás disso, queria finalizar esse cantinho aqui, e aqui tem mais dois espaços ainda que eu vou mexer, que é esse espaço aqui e aquele atrás da porta. Então, cada espaço que eu for mexer, eu compartilho com vocês. Gostaria de ter feito esse canto aqui hoje,
mas não deu tempo. Agora já são quase 5 horas da tarde. E também não vou mais mexer com furadeira e coisa para não fazer barulho e não incomodar os vizinhos aqui no prédio, que logo começam a chegar do trabalho e querem descanso. Até porque também ali eu tenho que dar uma lixada para nivelar aonde eu passei a massa. Deixa eu mostrar para vocês. Essa parte aqui eu emassei tudo, aí hoje eu retoquei a massa, já tá sequinho, mas eu não vou lixar hoje, quero deixar ficar bem seca. E daí eu lixo tudo, nivelo tudo, porque lembra que eu falei que eu não vou colocar guarnição nas portas agora, porque é caro? Então eu já tinha comentado com vocês aí no começo do vídeo que é caro e não é um dinheiro que eu quero gastar agora, né? Gastar não, né? É investir aqui no apartamento. Mas dá para esperar porque eu quero rebaixar essas portas, não quero deixá-las altas assim. E aí, quando eu for fazer isso, aí sim a gente compra as guarnições. Os rodapés, eu gostei bastante do resultado. Eu vou mostrar para vocês que eu acho que eu não mostrei, que eu emassei tudo. Aí no começo do vídeo que eu comecei gravando, anoiteceu e eu continuei emassando tudo. E mudou muito, muito mesmo. Isso que eu ainda não retoquei a tinta. Mas como a massa é no mesmo tom da tinta que eu usei aqui, então nem dá para perceber. Mas os rodapés ficaram ótimos. Eu acredito que eu não vou colocar rodapé nesse apartamento. Gostei bastante do resultado mesmo, ainda não estando acabado. Não lixei tudo, a não ser aqui nesse cantinho, né, para pôr o armário. Ficou ótimo. Assim, eu evito das formigas e morar aqui em casa. E também outros insetozinhos que gostam de se esconder atrás dos rodapés para no verão. Aqui tem bastante inseto no verão. Tem bastante mesmo. Então, que eu puder evitar que eles não venham morar aqui dentro de casa, é perfeito. E aí eu vou cuidar do chão também. Mas tudo o que for acontecendo, eu vou compartilhando com vocês. Um pouquinho de cada vez, né? Quem me dera eu poder assim pegar e lá, vou fazer tudo numa vez só. Mas não podemos financeiramente, eu não tenho tempo também para me dedicar exclusivamente a fazer isso. Mas toda vez que eu transformo um cantinho, que eu arrumo algum canto aqui em casa, é tão gratificante. Vocês devem lembrar de como é que era esse corredor. Quem me acompanha desde o começo, desde o tour que eu fiz por esse apartamento quando a gente chegou, vocês veem que é uma transformação gigante que eu tô fazendo aqui com baixo custo, né? Porque economizar preciso e muito. Esse canto aqui também vai ficar uma graça. Até já cortei as madeiras, elas estão aqui, porque eu testei, eu vou fazer umas prateleiras aqui. Vai ficar muito bonito esse cantinho aqui também. Tudo nesse mesmo contexto, né? Para tudo combinar. E ali atrás da porta também tem um aquecedor, né? E ali tem uma prateleira que fica. Tá, todas bugiganga ali atrás. Eu também vou dar um toque nela. E eu comprei a tinta Chalk Paint. Eu achei uma Chalk Paint, eu vou testar para ver se funciona. Se ela funcionar, eu quero passar nessas madeiras que tem aqui da porta da cozinha, que são pretas. E também pintar aqui o espelho, que também é preto ao redor dele. Então vai ficar tudo branquinho. E aí eu vou, no próximo vídeo, eu acredito que eu já compartilho com vocês esse teste para ver se realmente funciona, se eu vou gostar do resultado, se não vai amarelar sem eu precisar lixar. Vamos ver, né? Comprei para testar, então eu vou testar. Essa tinta que eu usei para pintar esses móveis, eu amei, amei mesmo. É da mesma marca que eu uso, da tinta que eu estou usando para pintar as paredes, é Max Meyer. Perfeita, a cobertura ótima, rende muito e o acabamento é perfeito. Isso que eu ainda não encerei esses móveis, eu ainda vou encerar eles e aí também mostro para vocês como é que eu vou fazer esse processo de enceramento. Mas eles ficaram bem lisinhos, como tem que ser, porque senão como é que tu limpa, né? E agora eu vou vir com o acabamento final, que é da encerar. Eu já comprei a cera. Mas aí na semana que vem, depois que eu lixar tudo aqui, dar um retoque na tinta, e aí eu encero os móveis e mostro para vocês como é que fica. Até eu tô curiosa para saber se vai ficar acetinado. Primeiro eu vou fazer um teste, né, para ver o resultado final. Mas eu acredito que vai ficar bem bom. Mais um cantinho transformado. Agora o próximo será esse espaço aqui que eu vou mexer amanhã, que é sábado, e então acredito que no final de semana eu não vou mexer para não fazer barulho, né? Do mesmo motivo que eu não vou furar agora. No final de semana eu não vou fazer barulho para não incomodar os vizinhos. E aí volto na próxima semana com
continuando os projetos aqui, que é finalizar o corredor e depois começar a mexer no meu quarto. Meu quarto vai demorar um pouco para eu conseguir fazer tudo, porque eu tenho que fazer tudo, né? Pintar, tirar aquele azul lá que me incomoda e que escurece o quarto. Depois dar uma reparada no chão, passar verniz novamente no chão e aí sim começar a decorar. Então lá no quarto vocês vão ter que ter um pouquinho de paciência, que não vai ser tão rápido quanto foi esse cantinho aqui, né? Bem rapidinho aí para vocês, mas aqui levou 2 dias para eu concluir esse espaço. E aí devagar vai ficando bonito, né, André? Quero outra faminha sua lavar louça. Não, aquela tá suja, a mãe tem que lavar aquela primeiro. Você pegou todas as forminhas da gaveta? Sim. Tá, depois eu lavo aquela que eu te dou, tá? Tá. Você gostou desse cantinho? Sim. Né? Ficou legal? Acho que vai ficar aqui É, meu amor. em minha pijama. Lindo o seu pijama, né? É. Vamos mostrar pra titia o pijama? Então mostra pra titia o seu pijama novo. Ó, né? E quem que é esse pijama? Não é do mano, é minha. É, sim, mas de que personagem é o seu pijama? É bem quentinho, pá. E quem que tá desenhado aqui no seu pijama? É de peixe. O Chasing? É. É bem quentinho? É. Lembra que no Brasil, não sei se vocês lembram, mas eles tinham um macacão quentinho assim. E aí aqui nós encontramos lá na Action, e aí o Léo decidiu comprar. Do André, do Chase e do Pietro de dinossauro. E o André já amou, né? Nem lavei ainda, tem que passar na água, mas já tá usando, não tem problema. Ele tá com uma roupinha por baixo, então tá de boa. Então, esse é o resultado de mais um cantinho transformado aqui em casa, criado do zero, né? E eu amei o resultado. Tudo que eu tô fazendo, eu tô gostando. Só no começo ali naquele canto, vocês lembram no vídeo que eu mostrei, que eu não gostei do envelopamento. E aí mudei de ideia. E agora, nossa, tá bem bacana, bem bonito, os cantinhos que eu tô criando de uma forma super simples. Ah, eu coloquei a garrafinha e a bandeja de cortiça ali no outro armário. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, que eu acho que eu mostrei lá no Instagram e não aqui. O resultado que ficou das peças que eu coloquei ali naquele espaço. Bom, eu coloquei a bandeja de cortiça aqui, combinou super bem com esse espaço. Lembra que eu falei da garrafinha? Ó, eu dei um toque especial aqui, tudo no mesmo contraste de cor. Aqui a bandeja que eu queria para colocar os óculos, o tanto que já tem ali, para colocar a carteira quando o Léo chega, a chave do carro, a chave dele. Aí coloca tudo aqui e não coloca aqui em cima para não riscar o móvel. Então ficou muito bacana. Eu gravei um Reels lá pro Instagram ontem com o resultado final desse cantinho aqui. E lá em cima eu coloquei aquele vasinho. Lembra aquele vasinho que eu também paguei 2 euros junto com a bandeja de cortiça? Então eu virei aquela parte que está escrito café. Tá virada para trás e eu coloquei ele ali, só que ele tá muito solitário ali. Você pode ver que ele tá, né? Tem a estrelinha lá no canto, mas em tons de cores ele tá solitário. Então eu quero ver se eu acho um menorzinho para fazer par com ele. Aí quando eu achar, eu mostro para vocês também. Mas ficou bem bacana, eu gostei do resultado final, acho que ficou até melhor do que antes. Vou aproveitar e já vou encerrar o vídeo, que tá ficando cada vez mais no escuro aqui. E aí eu vou mostrando para vocês no decorrer aí dos próximos vídeos os cantinhos durante o dia, com a luz do dia. Quando tem sol, esse apartamento é muito claro. Mas agora já tá anoitecendo e é claro, a gente não investiu em tantas luzes aqui, tanto que eu quis criar pontos só de iluminação. Então não fica essa iluminação tão clara para vocês. Mas não é o que eu quero também, porque uma casa de verdade, ela não tem que ser uma luz estourada, né? Ela tem que ser uma luz mais quentinha, mais aconchegante, porque chega a noite e é a hora do nosso corpo começar a entrar em processo de repouso. Mas aí durante o dia eu compartilho com vocês as imagens daqui, tudo arrumadinho, que nem já tá. Aí agora eu vou mexer nesse canto aqui, tem que pintar a guarnição da porta que tem que pintar o espelho, tem que furar para colocar a prateleira. Então é um pouquinho mais demorado, vai ficar para um próximo vídeo que eu gravar para vocês. E depois eu vou mexer lá no meu quarto, né? Pintar, transformar o meu quarto. E depois eu vou pintar a sala.
Aí quando eu pintar a sala, quando eu fizer vídeo aqui mostrar para vocês, não vai aparecer o verdão ali da sala, que me incomoda muito, mas eu finjo que aquele espaço ali não existe por enquanto, porque por hora é só um depósito de coisa. Então, conforme as coisas forem evoluindo aqui em casa, eu vou compartilhando com vocês. Mas confesso que eu gostei muito do resultado de massar essa parte onde iria as guarnições, né, que tava bem feio, massei tudo, foi bastante massa. O balde de massa de 3 quilos que eu tinha comprado, eu gastei tudo, porque as gretas são bem grandes, tanto que aqui na porta do meu quarto, desse lado, eu nem fiz, porque tem um buracão imenso. Então eu vou ter que colocar uma outra madeira para preencher aquele vão, para daí eu emassar. E assim também, quando eu for colocar as guarnições finais, não vai ficar aqueles vão atrás, que normalmente é menos, fica aqueles buracos, aí os bichinhos começam a entrar ali para fazer casinha, né? Então assim vai ficar tudo fechadinho, não vai ter nenhum buraco depois quando eu colocar as guarnições, que vão ser bem mais para frente. Vai ter então mais um vídeo da transformação desse lado aqui, para daí sim o hall de entrada ficar pronto. Vai ficar muito bonito depois que esse espaço aqui estiver pronto também, porque esse aqui tá muito bacana, eu gostei muito do resultado final. Tô me surpreendendo comigo mesma a cada canto que eu transformo. E espero que sirva aí de inspiração para vocês, que vocês também sejam criativas, coloquem a mão na massa, desenvolvam os projetos, planeje alguma coisa, mentalize, ah, acho que vai ficar bom, teste, se não ficar, mude, até chegar num resultado que te agrade, que fique bom para você, que você olhe para aquele espaço, nossa, ficou bonito e fui eu que fiz. É isso que eu quero que vocês façam na casa de vocês, porque a gratificação de ver um cantinho transformado com as nossas próprias mãos não tem preço. Eu adoro e vou mostrar muitos cantos que eu vou criar para vocês de uma forma simples, mas que fique bonito e muito econômico, que é o que mais importa para todos nós, né? Porque eu acho que a maioria do que me acompanha aqui é do mesmo nível de renda que eu. Baixo, né? Então, vamos trabalhar com o que a gente tem. Ser muito criativo que dá super certo. Aí no Brasil também tem peças bonitas que vocês podem garimpar por preços bons e que valham a pena pagar. Não paguem caro por nada. Se tiver muito caro que vocês querem, esperem, deixem entrar na promoção, deixem no carrinho se for online, porque de uma forma ou outra eles vão querer vender o produto e vão baixar o preço. É assim que eu costumo fazer em coisas que eu quero muito. Eu deixo lá no carrinho e aí vai baixando o preço. Quando eu achar que o preço está justo, eu compro. Façam isso. Garimpem. Quem mora em São Paulo, tem os grandes mercados ali na 25 de março, né? Ali tem muita coisa. É só ir garimpar que vocês vão achar peças lindas por um preço muito bom. E quem não mora em São Paulo, não mora perto de grandes centros assim, garimpe na internet que vocês conseguem encontrar produtos bonitos, baratos e que valham a pena investir, né? Então, mais uma vez, muito obrigada pelo carinho e até o nosso próximo vídeo.